Escuta, criatura! Ei! Pronto, essa é uma surpresa, certo? Aí tem uma surpresa maior. Aqui na área. Tá na área? Tá aqui na área, surpresa. Olha aí, pega aí na área. Pega aí. Pega aí. Abre a cortina. Ela tá comendo melhor do que eu. Tô rindo, ela já tá.